Olá, crianças, aqui é o professor Fernando, da oficina de dança. Bom, crianças, essa coreografia que vocês acabaram de ver, o que vocês vão ter que fazer com ela? Vocês vão escolher 2 passos de dança que está na coreografia e vocês vão filmar ou vão tirar uma foto. O balão tá subindo, tá caindo a garoa. O céu é tão lindo e a noite é tão boa.